Leila Lopes, 25, Angola. Angola. Angola has been interested in the world of beauty since she was young. 14 years old, she would organize pageants for all the girls in her neighborhood. Angola. Angola. Angola is currently a business management student. After she graduates, she hopes to open and run her own cosmetics business. Angola. La Miss Angola es una de las candidatas a Miss Universo con más facilidad para adaptarse a Brasil, ya que comparte el mismo idioma del país anfitrión del concurso. Leila López cuenta que mantiene una relación estrecha con la candidata local y destaca la oportunidad de convivir con personas de 89 países. Convivência com ela. Dessa experiência, está sendo uma experiência maravilhosa, super agradável. Ter a oportunidade de lidar com pessoas de 89 países do mundo é muito bom. Podermos falar uma língua só, melhor ainda. Sua intenção é sacar o melhor da experiência e espera chegar até o final da competição. Olá, gente. Muito obrigada por torcerem por mim. Continuem torcendo. Eu prometo dar o meu melhor. Conto com vocês no dia 12 de setembro no Credit Card Hall for Miss Universe 2011 aqui no Terra. Obrigada. Hey, si quieres ver otros videos interesantes, entra a mi canal principal, Money en Línea, o simplemente dale click aquí. Chao.